Salve galerinha do YouTube, vamos continuar com o nosso sistema de motor de passo. A gente deixou o nosso código assim, né? Eu vou abrir teu, salvar aqui o X e executar. Belezinha, nosso logo, tem os processos programados ali, deu 2 segundos, roda o primeiro motor. 5 ele para, roda o próximo. Tudo funcionando, né? Só que tem um problema. Se a pessoa quiser programar um motor, ela não vai escrever no código. Então a gente tem que fazer isso no display. Vamos criar um menuzinho com botões. Eu vou utilizar os dois primeiros pinos. Local terra aqui. Vou passar todo mundo lá para baixo. Ligar aqui as nossas pontes a gás. O pessoal vê que não tem segredo, né? Então os dois pinos que sobram vai ser no botão de cima e no botão de baixo. Vou colocar um nome para esses botões para a gente identificar ele. Aqui vai ser o next, né? O próximo passo. Vou chamar de NX. E o OK para a gente confirmar. Seleciona, você confirma. Aqui eu vou criar uma função para fazer isso, para a gente poder setar os nossos motores, chamar de set motor, tipo void. Vou criar as variáveis para os botões, vai ser ok bt 0, next bt 1, beleza? Joia, joia. Bom, aqui eu vou colocar tudo no last for, ele vai estar contando até 3 e vai estar inicializando todos os pinos dos motores para a gente. Como está tudo em sequência, né, o for é bom para isso. Aqui eu coloco o i, ele vai contar de 0 a 2. E aqui eu simplesmente coloco o i, né, o i vezes 4. Não é o pino 0, o pino 4, o pino 8. Então 0 vezes 4 é 0, 1 vezes 4 é 4, 2 vezes 4 é 8. Dessa forma a gente posiciona os pinos, né? Aqui a mesma coisa, só adicionar 1, adicionar 2 e adicionar 3. Pode remover o de baixo que eu não preciso mais. Ok? Joinha. Bom, só que tem um problema. Os pinos dos motores agora estão 2 pinos para baixo. Então a gente adiciona 2. Ele vai estar pulando, né? Ao invés de 0 vai ser 2. Ao invés de 1 vai ser 3. Ao invés de 2 vai ser 4. Ao invés de 3 vai ser 5. Belezinha? Vamos testar para ver. Tem que funcionar tudo como antes, né? Funcionando aqui o primeiro motor. Funcionando o segundo. E funcionando aqui o terceiro. Espera aí. Beleza. Joia, joia, não mudou nada. Bom, agora a gente vai configurar os dois botõezinhos, né? Os dois pinos do Arduino. A gente vai utilizar o pin mode. Vamos preparar o pino como input. É o next BT. Input. Vou colocar o pull up aqui, que é o resistorzinho. Vou fazer o mesmo para o nosso botão OK. OK BT. Está configurado. Deixa eu testar aqui. Ele vai ficar vermelhinho, né? Joia, joia. Se eu pressionar, fica azul. E o Arduino sabe que foi pressionado um botão. Joia. Bom, agora a gente tem que fazer a função, né? Vamos aqui bem no final. Vou criar uma variável booleana. Vou chamar de conf. Começando com 1. Ela vai verificar se eu estou configurando ou não, né? Se eu estiver configurando, vai lá para a função. Caso não, ele vai executar o que eu configurei. Deixa eu remover aqui todas essas configurações aqui, que elas não vão ser mais aqui. A gente vai fazer no display. Então vou criar aqui. Se o config for falso, se ele não estiver configurando,
ele executa tudo isso. Caso não, a gente vai para a função setMotor. No caso é 1, né? Então a gente vai para a função setMotor. Belezinha? Se eu executar agora, ele não vai mais mexer os motores. Ele vai ficar com a tela em branco. Beleza? Agora a gente tem que configurar. Bom, a primeira coisa que eu vou fazer é posicionar o cursor do display. Vou escrever uma mensagem aqui, utilizando o lcd.print. A gente coloca o texto que quiser. Eu vou colocar aqui configurar. Embaixo vou colocar um delayzinho para a gente ver a mensagem por um tempo bem rápido, 300 milissegundos. E embaixo eu vou limpar o display. Vamos testar. Nosso logo, configurar. Bacaninha. Aqui eu vou fazer o seguinte, eu vou pedir para ele exibir essa mesma mensagem 4 vezes. Ele vai exibir a mensagem, vai apagar, vai exibir e vai apagar. É para a pessoa saber que tem que configurar, né? Colocar um delay aqui embaixo e fechar o laço for. Testar novamente. Aqui eu vou colocar 200. Belezinha. Configurar aí piscando, ok? Bom, eu vou tirar o nosso logo aqui para ir mais rápido, né? Para a gente não perder tempo. Aqui embaixo eu vou continuar, vou criar as variáveis para a nossa função. O K para verificar se alguma tecla está sendo pressionada, para não disparar. Vamos colocar o display, display começando com 1, vai exibir o display, né? Variáveis de tipo byte vai ser o modo de operação que a gente está e qual o motor que a gente vai alterar, começando com 0. Aqui eu vou criar um laço while. Enquanto o nosso confere for verdadeiro, enquanto a gente estiver conferindo, ele vai ficar preso aqui dentro, só vai sair quando não estiver mais conferindo. Beleza? Então vou verificar se eu posso pressionar uma tecla e... vou ler o botão OK. Se ele foi pressionado, eu vou aumentar o modo. Vou passar do modo 0 para o modo 1, para o 2 e assim por diante. Eu também vou exibir isso no display. Então eu vou acionar o meu display. Display igual a 1. Beleza. Vou fazer o mesmo para o botão Next. Se ele for pressionado, eu vou entrar num switch, eu vou escolher o modo que eu estou, né? Se caso o modo que eu estiver for o modo 0, ele vai fazer uma coisa. Se for 1, vai fazer outra e assim por diante. Beleza? Se for 0, eu vou passar o confere para 0. A gente vai sair da conferência, a gente não está mais conferindo. Finaliza com break. Joia, joia. Eu também tenho que passar o display para 1, para poder exibir isso no display. Aqui embaixo a gente vai fazer o sistema do display. Se caso o display for verdadeiro, se ele for 1, eu já vou passar ele para 0, para poder não entrar aqui de novo. Então ele vai fazer isso só uma vez. Ele vai limpar o display. Se caso o modo for 0, aqui no vídeo eu coloquei 1, mas é 0. E em cima aqui eu vou estar posicionando o cursor, né? Set cursor para a linha de baixo. Número 1, e aqui embaixo eu vou estar escrevendo um texto. lcd.print, um OK aqui entre parênteses e configurar. A gente vai configurar, ok? Aqui é 0, né? Aqui é 2 pontos, não pode esquecer, eu esqueci. Aqui é vírgula. Vamos testar? Belezinha, configurar, OK, configurar. Beleza? Se você pressionar OK, ele vai configurar. Simples, né? Ao invés de eu ficar fazendo print para o texto de cima, eu vou criar um vetor de 6 posições e aqui eu vou colocar todos os textos que eu quero. Iniciar. O motor, qual motor que eu vou configurar, né? A gente tem 3. A direção, a velocidade, o time inicial
e o time final, a hora que eu quero que o motor comece e a hora que eu quero que ele pare. Beleza? São 6 aqui, né? A gente vai escolher pelo modo. O modo é 0, então é o iniciar. É a primeira opção ali. Aqui eu vou estar posicionando o cursor em cima, né? 0, 0. E vou exibir aqui no lcd.print, entre parênteses, next, mais o vetor que eu preparei lá em cima. Ele vai estar na posição do modo. Como o modo é 0, vai ser o primeiro texto. Vamos testar para ver. Configurar, joia, joia. Está o primeiro ali, que é iniciar. Se eu pressionar embaixo, eu quero configurar. Se eu pressionar em cima, eu vou começar o processo. Bacana. Agora eu vou passar o K para 1. Eu posso pressionar um botão. E aqui eu vou verificar se eu já estou pressionando. Se eu estiver pressionando, eu vou passar o K para 0. E ele só vai executar alguma coisa se eu soltar o botão. Tanto OK quanto Next. Passando o K para 0. Embaixo eu vou colocar um delayzinho de 80 milissegundos para não ficar muito rápido. Aqui, quando eu sair da função, eu vou limpar o display de novo. Eu vou deixar aqui pronto. Vamos testar. Beleza, se eu pressionar em OK, ele vai para o próximo. Motor, direção, velocidade, time inicial e time final. Se eu pressionar de novo, vai dar erro. Beleza, ó, eu não tenho mais que 6 opções, então eu tenho que tratar isso. Eu vou colocar aqui, ó, se caso eu vou estar aumentando o mod, mais primeiro, se ele for maior que 5, então ele volta a ser 0. Dessa forma ele vai sempre estar indo por toda a lista, volta para a primeira. Toda a lista, volta para a primeira. Vamos testar? Aí não vai dar erro. Belezinha. Motor, direção, velocidade, inicial, final. E aí ele volta de novo. Beleza? Joia. Agora vamos para o próximo caso. Caso 1. Eu já vou deixar o tratamento direto, né? Se caso, e eu vou estar aumentando o motor, motor mais mais. Se ele passar de 2, a gente só tem 3 motores, então ele volta para o 0. Lembrando ali de finalizar com o break, né? Então a gente vai estar trocando de motor aí. Vamos aqui para a exibição, né? Para o display. Só vou repetir, se o modo for 1. Ah, eu vou fazer o seguinte, vou colocar tudo no switch para ficar mais elegante, eu acho. Aqui vou colocar por caso. Se caso for 0, né, ele vai exibir o configurar. Já exibia mesmo. Só que agora a gente tem que pôr um break, né? Switch tem que pôr break. Se caso for 1, que é o que a gente está fazendo agora. lcd.print, ok. A gente vai configurar o motor. Concatenar, né? M mais a string motor, finaliza com break. Ele vai estar exibindo para a gente um dos 3 motores. Vou testar aqui. Beleza, motor está no 0. Se eu pressionar em cima, né? 1, 2. Se eu clicar de novo, ele volta para o 0. A gente só tem 3 motores. Bacaninha. O 0, o 1 e o 2. Se eu clicar embaixo, eu continuo. Joia, joia. Vamos fazer o próximo caso. Caso 2. Agora eu vou utilizar a variável motor. A direção. A direção do motor que eu estou configurando. Ou ela é verdadeira ou ela é falsa. Então ela vai receber ela mesma invertida. Ok? Que é a direção invertida. Beleza, aqui embaixo a gente vai exibir no display também. Caso 2, o motor ponto dir, eu vou utilizar o ternário, que é a interrogação. Se caso ele for verdadeiro, ele vai exibir esse texto. Eu coloco 2 pontos, vou colocar na linha de baixo. Caso não, né? Caso for falso, ele vai exibir o texto de baixo. Ok? Finaliza ali com break. Aqui eu vou adicionar mais
a direita, né? Só vou colocar dir, que não cabe no display tudo. E embaixo eu vou estar adicionando o esquerda. Quando for verdadeiro, a direita. Quando for falso, a esquerda. Joia? Vamos testar para ver. Motor 0, 1, 2, aqui esquerda. Deixa eu arrumar aqui, deixa eu colocar dois espaços. Pra não ficar grudado, né? De novo. Esquerda, ok. Se eu clicar em Next, direita. E assim por diante. Bacana, vamos fazer o caso 3. Isso aqui foi fácil, vai ser a velocidade. Ela tem um limite também, né? Então, se... é, mais a nossa propriedade velocidade, né, vel, lembrando que tudo que a gente está mexendo aqui são as propriedades do objeto que a gente criou no primeiro tutorialzinho. Se caso ele for maior que 10, ele vai voltar a ser zero. Então a velocidade vai estar aumentando, chegou em 10, volta para o zero, ok? Vamos lá para o display. Tudo tem que estar sendo registrado no display, né? Senão a pessoa não vai ver. Coloco OK, coloco o motor, coloco um espaço para poder separar e aqui a gente coloca a nossa velocidade dentro da função string, né? Ela vai converter um número para texto. Motor.vel. Vamos testar? Motor, direção, velocidade. Se aumentar, ó, ele vai contando. Quando chegar em 10, ele volta para o zero. É o nosso limite. Isso aqui é agosto, né? Alterado. Bacaninha. Bom, agora eu vou fazer o 4. O 4 vai ser o time inicial. A hora que eu quero que o motor comece a girar, ele vai simplesmente aumentar, né? M, o motor que eu estou escolhendo, ponto time in mais. Estou esquecendo de pôr o break aqui, ó. Tá funcionando porque é a última opção, mas tem que pôr, né? Senão não vai funcionar direito. É o caso 4. Eu já vou colocar direto o caso 5, que é a mesma coisa. Só vou mudar aqui de IN para END. Belezinha? Esse time aqui é meio infinito. Aqui eu vou colocar o display, que vai estar exibindo os dois. O motor mais o espaço mais o time init. É, as propriedades que tem aqui no nosso objeto. E aqui embaixo eu vou fazer o mesmo pro time end. Belezinha? Finaliza com break. Simples assim. Vamos testar. Motor, direção, velocidade e o time end. Tempo inicial. Aqui eu começo com 2, por exemplo, e o time final no 6. Nem a gente fez no código, né? Dessa vez agora no display. Deu 2, o motor começa a rodar, ele vai até o 6. E para. Isso aí, fizemos uma peça. Bacaninha, já está tudo funcionando, né? Beleza, vamos fazer um teste geral aqui. Aqui eu troco de motor. Vou colocar todos. O primeiro motor eu vou passar ele para a direita. Ele vai estar vindo para cá. Aqui a velocidade eu vou deixar 0, time inicial começando com 1, time final com 5, beleza?
Ah, sim, os nossos valores estão salvos, né? Eu vim aqui no motor zero, a direção é a direita, velocidade zero, o time inicial 1 e o time final 5. Tá salvo aí na memória, ok? Belezinha. Vamos configurar o próximo motor. Motor 1, o do meio. Deixar na esquerda. A velocidade, eu vou colocar ela em 7. O time inicial, eu vou colocar em 6, depois do outro. Vai fazer em sequência. E o time final, eu vou colocar ele aqui em 8. Belezinha, vou configurar o outro também, o último. Motor 2. Aqui eu vou deixar ele na direita também. Velocidade vou deixar 0 mesmo. Time inicial vou colocar depois. Vou colocar aqui no 10. E o time final vou colocar em 15. Está. Só clicar no de cima e ele começa. Belezinha, começou a girar o primeiro motor. Chegou em 5, vai o próximo. Vai até o 8. O próximo começa em 10. Acabou em 15. Começa de novo, a gente fez uma peça. Belezinha. Bom, eu vou fazer completo aqui. Eu vou colocar todos os... Vou colocar a introdução, vou colocar a configuração. Vamos testar ele para finalizar. Mostrou nosso logo. Configurar 4 vezes. Se você quer começar ou quer configurar, vou configurar aqui o motor, a direção, a velocidade, o time inicial e o time final. Ok? Começar com o motor 2, o último motor. Colocar a direção para a direita, a velocidade com 7. Só para a gente testar, ó, uma última vez. Time inicial colocar em 3 e o time final colocar em 8. Vou iniciar. E é isso aí. Nosso último motor tem que funcionar ali. Joia, joia, na velocidade mais rápida. Bacaninha, terminou aqui, ele aumenta uma peça. É isso aí. Fizemos um menu com o nosso sisteminha de controle de motor. Bacaninha. É isso aí, galera. Espero que o pessoal tenha entendido, tenha gostado. Quem gostou, dá um like aí. E até a próxima com mais programação. Valeu!